to go. I am Ellen DeGeneres, and I am bringing my game of games to your country, and you'll never guess who's hosting. Sou eu, filme na cautela. Já vira, senhora. Já vira, senhora. Don't miss Game of Games Portugal. It will be a blast. And I'm not kidding. I mean, we blast things all the time. É verdade, sim, senhor. Mas vai se chamar Jogo de Todos os Jogos. E vai ser incrível. Mas isso é o que eu acho. O Jogo de Todos os Jogos, com Filomena Cautela. Estreia dia 12 de outubro, à noite, na RTP1.